E fala galera do YouTube, Lipão na área, sejam bem-vindos a mais um vídeo, seus malandrões, e hoje, rapaz, estou aqui novamente no GTA V Online. E gente, seguinte, hoje eu acho que vai chover, tá ligado? Porque, mano, nem tô acreditando que eu tô fazendo isso daqui. Gente, olhem só o título dessa última equipe sobrevivente, é isso que vocês estão vendo. Gente, eu voltei com as avalanches, com os boliches aqui no GTA. Olha isso, mano! Cê é louco, gente! Vamos explodir aqui embaixo o likeão. Eu tava aqui procurando alguma última equipe nova pra fazer. E do nada eu encontrei, gente, uma batalha que o nome é o seguinte: Bowling Vigilante versus RPG. Vigilante, pra quem não sabe, é o Batmóvel, meus amigos. É o Batmóvel. Oba! Consegui já um killzinho! Cê é louco, vem que hoje, galera. Ah, consegui outro kill, gente. Ele me amassou, mas pelo menos eu consegui 2 kills, ó, nervosos. Olha só aqui, gente. Vamos ver se realmente eu consegui 2 killzinhos. Olha que beleza, manos. Yes, consegui 2 kills. E, gente, está de volta, então, os boliches, as avalanches aqui no canal. E pra voltar com estilo, nada melhor do que voltar com o Vigilante, gente. Eu não imaginava que era possível fazer uma avalanche Batmóvel versus Bazuca. Olha que massa, gente. Vocês já conhecem bastante como que funciona a avalanche. Esses boliches eu fazia muito no canal antigamente. Dei uma pausa. Só que tem uma galera nova que às vezes não conhece, né? Que não sabe como que funciona. Basicamente é o seguinte: lá em cima fica o pessoal no boliche, digamos assim, que o boliche nessa batalha aqui é o Batmóvel, e uma outra equipe fica aqui embaixo nas bazucas pra tentar explodir os veículos, tá ligado? E hoje, pelo visto, só vai ser Batmóvel versus Bazuca. Olha que beleza, ó. 2 killzinhos do Lipão. O maluco me destruiu, mas pelo menos eu consegui destruir e eliminar 2 pessoas do time inimigo. Meu Deus, será que o Chaves vai conseguir ganhar, gente? Tá 1x1. Uma pessoa de cada lado. Deixa eu ver aqui no mapa se o maluco já tá vindo. Olha o monstro vindo, moleque. Olha o Batmóvel vindo. Olha o Batmóvel vindo. É um Batmóvel amarelo ainda, gente. Meu Deus do céu. É agora ou nunca. Pessoal, se não for pra começar ganhando, eu nem jogo, né, galera? Eu nem jogo. Vamos explodir aqui embaixo, muitos likes. Vocês estavam em todos os vídeos comentando: Lipão, cadê as avalanches? Cadê os boliches no GTA? Então hoje estou de volta, então vamos nessa. E se vocês são novos no meu canal, já se inscrevam aqui embaixo, galera. É só descer o vídeo e clicar nesse botãozinho vermelho aqui embaixo do vídeo. Se inscrevam no canal, porque todo dia sai 4 vídeos novos e vocês aí não podem perder os próximos vídeos do canal. Se inscrevam aqui embaixo, façam parte da gangue do Lipão. E assim que chegar o segundo round, eu já volto. Let's go! Meu Deus, que carro que é aquele? Eu pensava que ia ser só o Batmóvel mesmo, um boliche de vigilante. Mas não, tem um monte... Opa, vou pegar esse aqui, o carro do Batman, olha. Olha, só que ali tem um carrinho muito louco, gente, olha só. Eita, mas é um carrinho de aeroporto, eu acho. Nossa, olha que louco. Dá pra atirar? Dá pra atirar também, gente. Olha que fantástico, dá pra gente usar as armas. E também o nitro do Batmóvel. Ah, moleque, tá top, não tá top. Gente, cruzem os dedos, porque agora só vai, moleque. Eu vou ativar o nitro aqui, ó. Nossa senhora, meu Deus do céu. Nossa, confesso que é. Nossa, destruiu uma pessoa. Boa. É difícil esquivar das bazucas. Principalmente eu ali que tava sozinho. Se tivesse algumas pessoas junto comigo, da minha equipe, aí ia ficar um pouco mais fácil, né, gente? Eu esquivar. Mas ok, consegui pelo menos eliminar uma pessoa. Eu morri, mas pelo menos eu fiz um... Já cumpri o meu objetivo, que era eliminar um player. Vamos ver se a minha equipe vai vencer, gente. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Meu Deus, que frenético, gente. Olha. Boa!
Majone conseguiu destruir uma pessoa. Só tem duas pessoas na equipe inimiga, gente. Sobrou só dois jogadores. Agora já era, clã. Ó, quando a gente passa da equipe das bazucas, tem como a gente voltar lá pra base ainda. A gente passa por esse túnel e a gente volta aqui, ó. Nervoso. Eu tinha feito recentemente uma batalha de Batmóvel versus corredor, né? Versus runners. Vocês curtiram bastante também. Meu Deus. Boa, eliminou. Eu acho que a minha equipe vai vencer, gente. Então, eu volto com vocês aí na próxima rodada. Só vai. Ganhamos. Ganhamos mesmo, olha só. A minha equipe aqui é muito pró, galera. É muito pró. Então, vamos nessa. Próxima rodada, let's go. Chegou, gente. Chegou o round das bazucas. Bazuca, bazuca, bazuca. Bazuca, bazuca, bazuca. Meu personagem já tá até com uma mancha no olho. De... Eu acho que é de tanto levar pancada, não? Pô, gostei, velho. Tava com saudade de fazer avalanche. É que assim, eu já tava um pouco enjoado de fazer avalanche com caminhão e tal. Mas aí quando eu vi que tinha... Ah, mano, a galera me persegue, bicho. Ah, mano, a galera me persegue, meu. Espero que a minha equipe perca essa rodada só pra gente fazer mais uma. Tá ligado? Porque eu tive muito azar. Nossa, velho. Ou se eu tive azar. Sobrou só um jogador, gente. Na equipe inimiga. Nossa, olha isso. Todo mundo da minha equipe conseguiu no mínimo um kill. Eu tive muito azar, gente. Parece que o pessoal... Eles... Ficam observando, assim, a batalha. Aí eu tô aqui, tá ligado? Aí o pessoal fala, ah, o Lipão tá ali. Kill no Lipão. Tá ligado, gente? A galera me persegue, mano. A galera me persegue. Cê é louco. Mas, enfim, a minha equipe ganhou o jogo, praticamente. Vamos só confirmar se a gente realmente vai ganhar o jogo ou não, galera. Ó, ali tá descendo o vigilante. Yes, ganhamos. Olha que mensagem maravilhosa, gente. Jogo ganho. Yes. Eu acho que pela volta, aqui pra volta das avalanches, tá mais do que bom, gente. Conseguimos ganhar. Eu acho que eu fiquei aí pelo menos no top 3. Pelo menos subi no pódio aqui na minha equipe. Eu marquei 3 pontos ao total. Vamos ver se alguém conseguiu mais do que 3 pontos. Eu acho que sim, com certeza. E gostei, gente. E aí, curtiram essa batalha? Boliche de Batmóvel versus Bazuca. Vai ter o repeteco. Fiquem ligados aí no vídeo ainda, que eu vou fazer o repeteco. Deixa eu só ver se eu fiquei no top 3. Fiquei. Top 3. 3 killzinhos. E vamos nessa, gente. Eu vou puxar aqui o repeteco. Explode o likeão. Já se inscreva também no meu canal, porque todo dia sai vídeo novo e vocês não podem perder. E assim que chegar o repeteco, eu já volto. Então, let's go! E vai começar, tem muita gente agora no repeteco. Deixa eu ver quantos players. 2, 4, 8 players. 8 players? Eu não consegui contar muito bem. Tá ligado, meu parceiro? A matemática tá como? Naquele pique. Naquele pique. Bom, eu posso, obviamente, pegar outros veículos. Não é só, só vigilante. Vocês podem ver que tem caminhão fora de estrada. Tem um caminhão do bombeiro ali também. Só que, né, não vale a pena a gente pegar o caminhão do bombeiro não, gente. Nossa, mas que Batmóvel bonito esse, vai. Eu vou pegar o Batmóvel vermelho, gente. Nossa, achei muito bonito, olha. Cê é louco, gente, cruzem os dedos. Vamos tentar ser profissa, vamos tentar honrar nosso nome. Antigamente, eu mitava muito nos boliches. Conseguia só double kill, triple kill. Tá ligado? Só kill nervoso. Olha só o carrinho dele, tio. Você é louco, mano. Vai descer com esse carrinho mesmo? Parece um kart. Parece um kart, clã. Bom, a gente precisa ir junto, todo mundo da minha equipe ao mesmo tempo, pra assustar já a galera das bazucas. Meu Deus, um foi de bike, mano. Foi de bicicleta, tio. Mas ideia. Vamos nessa, vamos nessa, vamos nessa, vamos nessa. 3 pessoas ao mesmo tempo pra atacar já, tio.
Chegar no super ataque, meu. Meu Deus do céu, Berg. Meu Deus do céu, Berg. Boa, consegui um kill. Oh, que beleza. Oh, que beleza, galera. Yes! Pelo menos um kill já mandei naquele pique. Já fui profissa. Boa! Eu pensava que o Batmóvel seria um pouco blindado. Pelo menos nessa última equipe, saca? Às vezes tem veículos que não explodem só com uma com um tiro de bazuca, saca? Bom, eu nem vou trocar o vigilante, já que esse vigilante vermelho me deu sorte. Vamos lá de novo. Até agora, nenhuma equipe do Batmóvel ganhou até agora, tá ligado? Então vamos nessa. Partiu, partiu, partiu. Vamos nessa, vamos nessa, vamos nessa, vamos nessa. Meu Deus do céu, a gente precisa ganhar. Nossa, mais um kill nervoso. Cê é louco, será que eu tô mitando, gente? Cê é louco, mito do mito! Yes! Aí sim, rapazes, cê é louco. Dois killzinhos já. Eu vou continuar com o Batmóvel vermelho. Sobrou só um jogador na equipe das bazucas. Nossa, tio. Igual eu falei pra vocês, nenhuma equipe da bazuca tinha ganhado ainda. Pô, vou naquele pique já, mano. Não, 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 não. Boa, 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 boa. Vamos nessa, vamos nessa, vamos nessa. Quero tentar pelo menos pegar esse último kill. Beleza, ganhamos. Yes! Já começamos o repeteco vencendo, gente. O que que tá acontecendo nessa batalha, galera? Só estamos ganhando. Ó, dois killzinhos. Já consegui mandar aqui no início do repeteco. Bom, gente, só tô ganhando nessa primeira batalha com o Batmóvel. Só tô ganhando, gente. Tô até um pouco assustado de só ganhar, tá ligado? Da minha equipe não perder nenhum round. Olha só, vai começar aqui o segundo round do repeteco. Bowling versus bazuca. Olha só, gente. Vamos tentar ganhar novamente esse round pro vídeo ficar bonito. Pô, dificilmente acontece isso, gente. Eu ganhar todas as rodadas de um episódio. Mas quando é profissa, né, meus amigos? Quando é profissa, não tem o que fazer, não. Nossa senhora, bicho. Meu Deus, para de... Nossa, explodiu um. Beleza, já consegui um kill. Nossa, mano. Para de... Mano, quem que tá me lançando bazuca? Para aí, tio. Meu Deus, mano. Não consegui ver a nada. Não consegui ver... Foi a nada, gente. Teve um pessoal da minha equipe que começou... lançar bazuca em mim. Não consegui ver nada. Ok, tem quatro pessoas com o Batmóvel ainda. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu, Berg. Opa, quase que eu explodi, hein, gente. Foi por pouco, foi por pouco, foi por pouco. É, aqui embaixo fica difícil explodir a galera, mas enfim, tá empatado, gente. 3x3. Pause o vídeo e comenta aqui embaixo. Vocês acham que eu vou conseguir vencer ainda, gente? Tá 3x3. E tá tenso, gente. E aí, fi? Deixa o joinha, ó. Deixa o joinha, deixa o joinha. Boa, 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 boa. Nem vi, mano. Eu vi, foi a nada. Ó, eu vou morrer, mas pelo menos eu vou pegar o fio. Caraca, bicho. Sobrou só uma pessoa. É lógico que a gente vai ganhar, meu parceiro. Só que tem uma pessoa que tá oculta. Tá fora do radar, mas nem adianta ficar fora do radar porque eu tô te vendo. Boa. Foi destruído. E, gente, se não for pra mitar,
o limpão nem joga. Tamo junto. Olha que beleza, gente. Conseguimos vencer o Repeteco. Hoje não teve derrota, gente. Só teve vitória. Ganhamos todos os rounds. Então eu quero ver hoje muitos joinhas aqui embaixo. Vamos tentar hoje chegar nos 20 mil likes, gente. 20 mil likes pra eu postar mais uma avalanche aqui no canal, beleza? Espero que vocês tenham gostado bastante. Deixa eu só ver como que ficou a minha pontuação final. Antes eu fiquei no top 3. E vamos ver se no Repeteco eu consegui o top 1. Eu acho que o top 1 não. Mas pelo menos o top 2 eu acho que eu consegui ficar, mano, no top 2. Deixa eu ver. Vamos ver. Fiquei no top 1, mano. Vai pegando. Aqui é Lipão top 1. Então é isso, gente. Se inscreva no meu canal também. Um abração aqui do mano Lipão. Até a próxima e fui!